Olá, mamães, tudo bem? Eu sou a Lili Bauer, do blog Estação Materna, e hoje eu estou aqui com a Liana e com o bebezinho Miguel dela. E a gente tem uma história de vida linda que ela passou com o seu bebezinho no pré-natal dela e no parto, que eu quero compartilhar. A gente quer compartilhar isso com vocês porque é uma história maravilhosa. Então fiquem por aí que vocês vão se emocionar. É uma história emocionante, gente. Tudo bem, Liana? Tudo. Tudo bom, Miguelzinho? Então, Liana, o que aconteceu aí no seu parto? O que você tem para compartilhar com as mamães aí que estão acompanhando a gente? Como que foi todo esse processo do teu pré-natal? O que o médico falou para você? Como é que foi? Bom, minha gravidez foi bastante, bastante complicada, assim, sabe? Foi um transtorno, assim. Era toda semana, por causa que tinha que ir no médico por causa que ele nasceu deficiente físico. Daí o pezinho, as mãozinhas não constou na ultrassom, não apareceu nas imagens, daí só o pezinho dele. Daí o médico falou pra mim que foi que estrangulou o pezinho e as mãozinhas, que descolou um tecido da bolsa e deformou o pezinho e as mãozinhas dele. Na verdade, assim, quando eu soube do pezinho dele, pra mim foi, digamos assim, eu não imaginei que ia ser uma coisa tão difícil. Quando eu vi ele pela primeira vez, eu fiquei apavorada, porque eu fiquei imaginando como que eu ia cuidar de uma criança assim, né? Assim, como que eu ia cuidar, tanto é que eu fiquei 17 dias no hospital com ele, daí elas me ensinaram a cuidar dele tudo certinho, né? As enfermeiras também me ensinaram a cuidar dele tudo certinho. Daí ele falou pra mim que é uma coisa bem simples, assim, porém complicada. Não dá pra dizer que é fácil, porque não é tão fácil e também não é tão difícil. Claro. E quando você falou lá pra gente a questão do pré-natal ali, quando o médico falou pra você que ele constatou ali um probleminha no ultrassom, que é aquele pezinho inchado. Isso. Que você falou, que ele conseguiu enxergar aí, o que que você imaginou? Assim, que era uma coisa... Eu não conseguia entender o que que era. Pra mim não era nada, sabe? Pra mim era uma coisa normal, era o pezinho dele normal, ele ia vir perfeito. Ele nasceu com 8 meses. Por que ele nasceu com 8 meses? O médico pediu para tirar ele, para estudar o que era o pezinho dele, por causa que eles não sabiam realmente o que que era, se era um tumor ou um cisto, não tinha certeza do que era. Daí então ele foi tirado 1 mês antes do prazo dele nascer, para ver o que que era, para eles descobrir. Aí tanto é que quando ele nasceu, veio uma equipe médica, assim, filmaram até o pezinho dele, como é que era a deficiência dele, e mandaram para São Paulo para ver o que que era realmente, estudar o que que era, né? Estudar o caso dele, o caso, né? Dele, né? Certo. E o que que eles falaram para você? Te deram algum retorno? Assim, o médico disse que a minha barriga era muito pequena para ele se formar, que não tinha muito espaço para ele, daí rompeu o tecido da bolsa e estrangulou as mãozinhas e os pés. E o outro diz que é por causa que eu tomei comprimido até o 4º mês, que eu não sabia que eu tava grávida. Ah, certo. Então isso, você ter tomado comprimido até o 4º mês pode ter acarretado essa má formação. Isso. Mas isso não é nada comprovado. Não é nada comprovado. Então eu perguntei até para o médico, né, pro pediatra dele, justamente pro pediatra dele, se poderia ter sido. Ele falou que não tem. Que ele acredita que não tem, não seria isso o motivo. Isso. Certo. Então, gente, olha que lindo. Vocês estão vendo que gracinha esse menino? Olha que anjinho, gente. Então, o que aconteceu com esse anjo lindo aqui, que faz tudo e dá oi, gente? Olha só, os dedinhos dele, ó, estão juntinhos aqui, ó, né? Então, agora, mamãe, ele vai passar por uma cirurgia, né? Que é no dia 5, porque, assim, ele tem todos os dedinhos, né? Só que ele vai passar por essa cirurgia para tentar soltar esses dedinhos, né? E eles têm muita esperança que vai dar tudo certo. E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Já deu, né, Liana? É. E aqui, ó, gente, a outra mãozinha dele, olha, já tem esse dedinho aqui, né? O dedinho do joinha, né, Miguel? E os outros dedinhos aqui que estão também. E vai passar, no caso, as duas mãozinhas só. E o pezinho não. O pezinho também. Ah, o pezinho também.
Ele tem o pezinho aqui, ó, mamães. O que, que aconteceu com o pezinho? Explica pra gente. Ele nasceu bem inchado. É, igual fosse aqui assim, só que era aqui no caso. Daí era grudado no. Tinha uma parte assim que era grudada no osso. Certo. Que tava rompendo a veia. Daí eles fizeram a cirurgia e tiveram até que fazer uma plástica, porque não ia dar toda a pele dele pra fechar. Aí fizeram uma plástica pra poder dar certo, né? Uhum. A cirurgia pra poder fechar. Aí começou a circular o pezinho dele, porque antes era muito grande, era assim, uma bola bem grande, preto, era bem preto o pezinho dele. No dia de calor, assim, ele chorava muito de dor, assim. Não tinha como, porque não tinha o que fazer, né? Daí, quando ele tava com 9 meses, daí foi feita a cirurgia dele. Deu 6 horas de cirurgia dele, que era uma cirurgia bem complicada por causa da veia, né? Que esse médico que operou ele falou que se rompesse, acabasse rompendo essa veia, ele poderia ficar tetraplégico ou até morrer, né? Então, gente, vejam que milagre esse bebê, que coisa mais linda esse Miguelzinho, gente. E agora eu quero mostrar pra vocês que ele pega o celular com as mãozinhas dele, ele faz tudo, gente. É um bebê incrível. Olha o Miguelzinho. Olha, gente, que graça. Vem cá, bebê. Você brinca, Miguel, com o celular? Olha que gracinha, gente. Ele pega, ele segura, ele tem essas mãozinhas aqui, são muito firmes. Ele é um bebê que ele se adaptou, né? Totalmente. Porque ele tá em formação. Então, isso aí, olha só, ele faz tudo. Ele pede, né? Ele segura a gente, isso aí. E uma coisa interessante que eu acho que é legal de falar, que você comentou lá da questão que ele, só existe ele e um bebê em São Paulo com esse caso, né? Na verdade, não é um bebê, já é uma pessoa adulta. Ah, né? já é uma pessoa adulta. Isso. Por isso que foi transferido para São Paulo, por causa que os médicos, tem médico daqui que conhece médico de São Paulo, que ele se reúne aqui, certo, pra conversar sobre isso. Daí ele falou que tem ele aqui e mais uma pessoa em São Paulo. Daí ficou mais fácil pra eles estudar, né? Porque é igualzinho, o mesmo caso. E esse quantos anos ele tem? Eu não sei te dizer. Você não sabe quantos anos ele tem? Não sabe como que ele vive também? Também. Então tá bom, muito obrigada, Taliana, por compartilhar com a gente essa experiência. E assim que ela fizer a cirurgia, a gente quer que a Liana mande pra gente fotos e que ela fale aí pra gente, conte como que foi essa cirurgia do Miguel, que a gente vai estar torcendo. Então, mamães, ó, todo mundo torcendo, e a gente vai acompanhar de pertinho essa história que a gente tem certeza que vai dar tudo certo. Então é isso, mamães, um beijo e até mais, até a próxima. Tchau, Miguel, dá tchauzinho lá, Miguel. Tchau, viu, mamães? Tchau, até a próxima. Olha que gracinha.